esquece. Essa situação Abre copos. Pelo fim da propriedade privada, todos querem ser livres. Pelo fim das fronteiras, contra o sangue derramado todos os dias em nome da propriedade. Pelo fim da violência no campo, das trágicas histórias da terra. Abre copos. We'll be right back.
que nós podemos apoiar uma prática que não tem nem respaldo na ciência e uma prática que é uma questão de comportamento? Se alguém quer ser homossexual, problema dele, é questão dele. Quer ser prostituta? Própria questão dela. Agora não vamos legalizar toda essa imoralidade, porque um erro moral não pode ser um direito civil. Agora não vamos legalizar toda essa imoralidade, toda essa imoralidade, toda essa imoralidade. A homossexualidade, à luz da teologia e da palavra de Deus, é uma rebelião consciente contra a ordem divina da criação. Agora na obra de Deus. Se você quiser ajudar, amém. Se não quiser ajudar, Deus vai ajudar outra pessoa para ajudar, amém. Entendeu como é que é? Se quiser, quem não quiser, que se dane. Ou dá ou desce. Se quiser, quem não quiser, que se dane. Ou dá ou desce. Ou dá ou desce. Quem não te conhece, seu povo, é bem que olha e fala, sei lá. Quando ele é bonzinho. Os bastidores, você faz o que faz politicamente, tira programa, humilha a gente, é racista. Então, é porque não fala meu nome, ele fala o mesmo preto, não é racista. Será que Deus, o Criador do Universo, ele pode ser comparado a um boneco desse tão feio, tão horrível, tão desgraçado? Boneco desse tão feio, tão horrível, tão desgraçado? Igreja fascista! Igreja homofóbica! Igreja racista! Igreja escravocrata! Mas eu tenho aqui um testemunho, e na espírito, no meu espírito, that there are people who are so going to inherit the wealth of the sinners. Tem pessoas que vão ter a herança da riqueza dos ímpios. Ter a herança da riqueza dos ímpios. Igreja fascista, igreja homofóbica, igreja racista, igreja escravocrata. God says, Deus diz, I will command. Eu vou mandar ordenar a minha bênção. Please go to the phone. Por favor, vá ao telefone. Por favor, vá ao telefone. Igreja fascista, igreja homofóbica, igreja racista, igreja escravocrata. Por favor, vá ao telefone. I want those 12. Eu quero que essas 12 pessoas, saved by the grace of God, diga pela graça de Deus, will release an offering of 10,011. Eu vou liberar uma oferta de 10.011 reais. Igreja fascista, igreja homofóbica, igreja racista, igreja escravocrata. Olha, o pessoal que trabalha com pastor fulano, da outra igreja, trabalha sozinho, ele trabalha para ele. Toda oferta fica com ele e ele dá apenas uma parte para a igreja do pastor e a pessoa fica sozinha, independente. Quer dizer, toda oferta que der a minha igreja vai ficar comigo e eu vou dar apenas uma parte daquilo. É isso que acontece. E eu já estou falando para você que é assim que está acontecendo agora. O Soares, o Valdomiro faz isso. Igreja fascista, igreja homofóbica, igreja racista, igreja escravocrata. Ele, o pastor que sai da igreja, o pessoal vai bater na porta dele e diz: tudo bem,
de uma igreja ou de uma igreja. A igreja é minha. A oferta é sua, mas você vai ter que me dar 20%, 30%, eu não sei quanto que é, 40%. Então, o pastor que está na Igreja Universal, que pensa assim, ah, olha, eu não cresci, sabe uma coisa? Eu vou trabalhar lá, e aí eu vou trabalhar para mim. Um suave, um pouco dinheiro vai ser. Se tem alguém que pode falar de prosperidade, sou eu. Era cosa da verità di ricordo.
vida, vida da Sião. Informação, destruiu com paixão. Vídeo manipulado com conceitos malais. Vendo fotografia lá em Lucasa. Estado autoritário fascista que utiliza a violência como mero encontro. Eu não quero a guerra em nome de um Deus. Eu não quero a mentira de coisas com fronteiras. Eu não creio. Eu não creio. Yeah!
We'll be right back.